Boa noite, me chamo José Tadeu de Moraes, tenho hoje exatos 60 anos completados recentemente. Eu moro em Boca do Acre, um município que fica no interior de Manaus que é banhado por dois rios, o rio Acre e o rio Purus. Lugar muito tranquilo e de gente boa, mas como em qualquer lugar desse Brasil, guarda mistérios que fazem o mais corajoso perder sua coragem. Eu moro aqui desde minha juventude. Já vi muitas coisas nessa vida. Já enfrentei animal brabo e cheia que cobre tudo. Mas a gente nunca está preparado para tudo. E o que eu vi naquelas noites me fez repensar o que mais pode existir nesse mundo. Eu sempre ia com minha mãe levando trouxa de roupa suja até o rio, onde ela lavava junto com outras senhoras, e era aquele converseiro sobre tudo o que acontecia. Minha mãe começou a falar com as outras mulheres que estava tendo um sonho muito ruim todas as noites, que algo saía da mata e entrava em nossa casa, mas ela nunca via o que era direito. Só escutava os barulhos, como de um animal feroz, e depois vinha um homem andando de costas. As mulheres falavam que podia ser mau presságio e que ela rezasse, pois poderia ser coisa ruim que estava por vir. Na volta para casa, eu perguntei à minha mãe há quanto tempo ela estava sonhando com essas coisas e ela falou que já fazia um bom tempo e que faria o que suas amigas haviam falado. Quando meu pai chegou na hora do almoço, pediu que eu fosse com ele até a casa de seu Noé, que era um senhor já bem idoso que morava ali na região. Meu pai estava indo pegar umas cadeiras de madeira e eu fui com ele. Quando chegamos, as cadeiras já estavam prontas e seu Noé estava lá contando umas histórias e sentamos para escutar. Assim ele dizia: "É um bicho muito feio e não é igual a esses que o povo vê com cara de lobo, não. O que eu vi semana passada era um bicho todo deformado, mistura de porco com cachorro e gente, coisa feia mesmo." Eu estava com essa janela aqui da oficina aberta para entrar um vento e escutei um roncado vindo pelo meio da rua e quando olhei, estava lá, o bicho vindo correndo. Só deu tempo de fechar a janela, o demônio passou aqui em frente com aquele roncado horrível, coisa feia mesmo. Tem gente que faz acordo com o oposto para virar essas coisas, nunca queiram ver. Voltamos para casa e no caminho perguntei a meu pai do que o seu Noé estava falando e ele me respondeu: "Ele viu um lobisomem e se ele viu, mais gente vai ver." Quando a noite chegou, meu pai estava preparando as redes de pesca sentado do lado de fora e eu estava lá com ele enquanto minha mãe passava um café. Eram mais ou menos umas 9 horas e só a luz de um candeeiro iluminava aquele lugar com poucas casas. Foi quando o nosso vizinho Batista veio e sentou perto de nós e disse: "Pessoas lá de baixo falaram que viram um homem vomitando bem cedo na beira do rio. Era um homem todo sujo que quando os viu saiu correndo e se escondeu." "Deve ser algum bêbado", disse meu pai. "Só é estranho ele ter se escondido, a não ser que seja algum bandido que veio se esconder por essas bandas." Fomos deitar naquela noite e lá pelas 3 da manhã só escutamos aquele roncado alto, como de um barrão fuçando o chão. Eu levantei assustado e quando vi, meu pai já estava na janela olhando. Quando olhei, meu pai apontou na direção onde deixávamos o lixo para queimar e tinha uma sombra revirando tudo. Parecia mesmo um barrão adulto comendo as coisas lá. Mas quando meu pai acendeu o candeeiro, o bicho que estava no lixo se virou na direção da luz e vimos os olhos daquilo brilhando e ele ficou de pé.
Nisso, meu pai fechou a janela e pegamos um facão, porque o bicho veio em nossa direção. Nós só vimos a sombra da coisa lá fora, rodeando a casa. Até que ouvimos a voz do Batista soltando seus cães e gritando para que eles pegassem a coisa que estava lá fora. Os cachorros foram para cima e saíram correndo atrás da criatura na estrada, até não escutarmos mais nada. Meu pai abriu a porta e o Batista já estava lá fora, olhando a estrada e dizendo: "Era um lobisomem, meu amigo, era um lobisomem." Dias depois de vermos a tal criatura, começou a época das cheias e era muita chuva, muita mesmo. Tem gente que fica fora nessa época, pois em alguns lugares só é possível ir de barco ou canoa. Nós estávamos arrumando nossas coisas para passar um tempo na casa de minha avó, que morava na parte mais alta, pois nossa casa ficava próxima ao rio e com as chuvas ficava tudo cheio d'água. Ainda faltavam as coisas para pegar e eu dormi aquela noite lá em casa e meu pai já dormiu na casa de minha avó. Não podia deixar a casa com coisas dentro, porque tinha gente que aproveitava para roubar. Então eu tive que passar aquela noite lá e pela manhã levar o que faltava. Era uma noite de muita chuva, com trovões altos e vento muito forte. Eu estava deitado na rede só escutando tudo e nem lembrava mais de lobisomem, porque depois da carreira que o bicho levou dos cães, ele não deu mais as caras na região. Só que umas horas da noite, os cachorros do Batista começaram a latir e na chuva forte. Ele, assim como eu, iria embora no dia seguinte. Eu olhei pela brecha na parede e vi que todos lá tinham virados para a mesma direção, e quando olhei, havia uma sombra muito grande mais à frente. Então, vi o Batista abrir a porta e correr até o portão e gritar com os cães. Ele então abriu a porteira e os cães foram para cima da criatura, mas dessa vez ela não correu. Eu abri a porta de minha casa e corri até onde estava o Batista, e nós vimos aquele demônio abrindo a boca e jogando os cães longe. Mas os animais eram valentes e caíam, mas voltavam a correr para cima do lobisomem. Quando o bicho viu que não conseguiria nada ali, voltou até a estrada e correu, e os cães atrás sem dar descanso. Aquele resto de noite eu passei na casa do Batista, e só pela manhã os cães voltaram todos feridos. Eu ajudei a cuidar deles, pois se não fosse a coragem daqueles cães, nós teríamos passado apuros naquela noite. Passamos todo o período das cheias na casa de minha avó, e quando voltamos para casa, não vimos mais o tal lobisomem. Eu vejo muitas histórias sobre essa criatura, falando que ele tem aparência de lobo, mas o que eu vi era coisa feia mesmo. Mais para um demônio do que qualquer outra coisa. Cara deformada e lembrava o porco com presas para fora. E os lugares onde aparecia a pele parecia estar tipo queimada, não sei explicar direito. Seu Noé Carpinteiro falava que quem vira esse bicho não passa muito tempo no lugar e vive de cidade em cidade andando errante por aí. E ele tinha razão. Eu não acredito que existam tantos como é falado por aí. Acredito que em muitas cidades se trate da mesma pessoa que vira. E onde ele vai, a sina vai atrás. De dia é um homem comum que passa despercebido, mas à noite vira o demônio que vi e devora qualquer coisa que encontra. E ai daquele que descobre seu segredo, deve ter muito cuidado, pois poderá em breve receber a visita do terrível lobisomem. Boa noite.